aqui, 50 pila por mês. Diz, ó, sentir um medinho na hora de fazer um negócio é normal. Mas porta de avião não é todo dia que Deus abre, não. Tá feito? Ouvi aí. Ô, Yuri, vem cá, Yuri. Vem cá, Yuri. Tô achando que vazou no mato. Bandinha tá por aí, velho. Ô, Yuri. Aqui, é o seguinte, ó. Você sabe que o custo do avião, é um avião 2023. Seguinte, o custo do avião é uns 750. Por você ser parceiro, e ele me disse que vai ter benefício em você ser sócio desse avião, vocês vão fazer coisas juntos, vocês têm projetos juntos, vocês são parceiros. Palavras dele, vocês são... Tem